Tenso demais. Diz que é perto aqui da 16. Ah, aquela ali. Ele deu a volta pra não ir por dentro ali pelo Proletário. É. Final do 312. O policial foi baleado. Vai. Caralho, tem um mesmo, hein? Aí é quase que eu te falei, essa aqui, ó. É, essa parte aqui é foda. Vai. Cadê a base aqui, né? É, essa aqui. Ó, troca de tiro, hein? Sai da rua! Sai da rua! Araújo, vai lá, aqui. Vou fazer aqui. Sai da rua! Passou lá, hein, viu? Passou lá de mochila, hein? Camisa amarela de mochila, hein? Se liga, hein? Passou lá, hein? Passou em como? De baixo ou de cima? Passou no não lixo. Não lixo, embaixo? Não lixo. De mochila e de camisa amarela. Ó. Calica, hein? Atenta, calica, hein? Sai da rua, rapaz! Sai da rua! Volta! Avisa no rádio aí, hein? Que a gente tá sendo... Só pra informar. Feijão de la Cruzeira, praia 29. DTPP 29.
alerta, tá? Porque a 29 é, cessaram, não, vou por aí. Beleza! Na laje, hein? Na laje! Bom dia! É agora. É, ó, fica ligado no coqueiro aí. Fica ligado no coqueiro, que a gente fala devagar pelo coqueiro. Fica ligado. Coqueiro onde está o carro ali? Coqueiro é aqui, ó. Onde está o meu carro? Isso. Caralho, neguinho andando na rua, cara. Manda sair da rua. Não adianta não. Granada aqui, eles colocam o pavio, sua pedaleira de bicicleta, entendeu? Quando isso explode, isso tudo eles fabricam, né? É, fazem aí no artesanal mesmo. Por dentro é pólvora? É cheio de pólvora, socado por baixo, isso aqui é uma pedaleira daquela de bicicleta. Quando explode, voa vários pedaços de alumínio. Esse material que eles colocam em volta aqui, justamente para ferir quem estiver próximo. Entendeu? Isso aqui, graças a Deus, falhou. Puta, não machucou ninguém. Entendeu? Isso aí está inutilizado. Que era ali. Tá. Eu nem liguei o farol pra não, os caras não se ligar que tem outro carro atrás. É da rua, porra. Área lá em
Ele sabe que coisa beleza do nosso cara.